Ação, conhecimento, venham comigo. Temos que testemunhar isso juntos. Premonição? Você está com medo. Todos nós estamos. Mas... Não. Só estou triste por ter chegado a isso. Vamos começar? Oi, amigo. Não queríamos te assustar. Sua coragem e criatividade nos fizeram buscar sua ajuda. É que nosso mundo está sendo atacado. Está sendo devorado. E é um perigo que só você pode impedir. Não podemos perder tempo. Você pode ajudar? Obrigado. Agora dê um passo à frente, bravo herói, e junte-se a nós. Segura firme. É só um segundinho. Boas-vindas. Receio que temos muito a pedir de você. Odeio admirar a engenharia deles, mas as torres da vara incandescente são muito perigosas e o alcance é impressionante. Os assistentes vão ajudá-lo a chegar lá em cima com uma rampa. Tudo o que você precisa fazer é tocar a melodia certa.
Lava? Aqui? Claramente subestimamos o talento deles para a corrupção. Lembra das rampas que construiu conosco no poço? Elas não precisam levar só para cima. Peça aos assistentes que construam uma ponte sobre esse fosso. Não há nada entre você e aqueles quartéis, exceto por alguns piglins. Muito bom. No entanto, ainda há mais um posto avançado. Aplicando a pressão certa, até a torre mais alta cai. Nosso curioso Creeper está de volta. E ele trouxe um amigo. O que acha que eles vão fazer? Descobriremos em breve.